Oui.
Aham, que eu vou ficar esperando filha da puta que não faz a missão. Aham. Já tô esperando. O verde ainda tá com nós. Agora amarelo, nem pensar, né? Bom, agora sim, eu pensei que tinha um americano na área com esse nome aí, mas é brasileiro, tá joia. Ah, não. Tá indo, tá. Nós até que estamos indo bem. Nós até que estamos indo bem fazendo a missão aqui, tá indo bem até agora, estamos conseguindo. Estamos fazendo uma do celular hackeado aqui. Isso, estamos tentando. Está conseguindo. Só a minha preocupação é que tem um rapaz aí que está ativando a torre Vant o tempo todo. Eles estão tentando pegar nós, né? Eles estão na caça. Né? É, exato. Então, mano, tá feito. Ó. Terminamos aí a missão, tá pronto já. Agora eu tô indo pro teu lado aí. Ah, entendi, tá. Perfeito. Ah, entendi, já tá na. Tá, eu tô chegando, eu vou ligar ali a torre e já tô indo. Ah, certo. Tem que rodar um Vant perto deles ali. Quem sabe a gente não pega eles de surpresa. Quem sabe a gente não pega eles de surpresa. Ah, entendi. Tô ligando aqui, ó. Fica ligado, ó. É, agora é só destrinchar. Opa, já pegou um aí, beleza?
Já vou religar lá, tá?